Bom dia, amigo de Uruçuí, aqui jornalista Cobra Choca, voz do povo. Mostrar pra vocês aqui como é que tá ficando o serviço aqui da bueira que fizeram aqui na avenida José Cavalcante, aqui próxima do Show de Bola. Já estão compactando aqui para liberar a pista. Aqui a Patrol trabalhando, e também o rolo compressor. Aqui no meio ficou um espaçamento aqui que é para ver quando entupir, para desentupir mais fácil. Vou mostrar para vocês aqui, ó. E quando entupir, vai desentupir mais fácil. E aqui o treme-terrazão tá a todo vapor aqui, o treme-terra da Hidro. Essa obra ela é do governo do estado do Piauí. Vou mostrar a outra boca ali como é que tá ficando. Ele vai pegar a água que vem ali do posto de Baixi, dali do Novo Horizonte 1. Olha como é que tá ficando aqui, ó. E aqui com essas imagens aqui do treme-terra e da Patrol Zona aqui da Hidro, aqui na avenida José Cavalcante, jornalista Cobra Choca, encerra essas informações para o nosso povo de Uruçuí.